E aí, meus caros, bem-vindos a mais um De Olho na Play. E aqui vamos analisar alguma jogada que foi impactante nessa semana 2 de CBLOL. E para a jogada dessa semana temos esse Baron, que a PEN executou aos 20 minutos de jogo praticamente sem contestação. E para entender a preparação deles, vamos voltar aos 19:40. Aqui a gente vê que o BRTT tá pegando pressão mid sozinho, já que tava recal na frente da Jinx. Essa primeira pressão eles usam para garantir visão do Ryu. Afinal, visão é extremamente necessária na preparação do objetivo. Aqui seria um erro muito comum de jogadores convencionais startar o Baron direto usando apenas uma wave. E aí, nesse caso, a Fúria pegaria a próxima wave do mid na frente e teria tempo de mapa para contestar o objetivo. Eles mandam a Kai'Sa pro mid para pegar pressão de novo, para poder realizar outra ação no mapa. E aqui a Jinx, por estar mais fraca e sozinha na lane, ela não consegue contestar a prioridade da rota. E o que a gente tem que observar aqui é a posição do BRTT. Olhando no minimapa, dá pra gente ver que ele pegou o wave bem na frente, o que significa que a PEN vai ter muito tempo de mapa para realizar alguma ação. E a ação que eles decidem é executar o Baron. E aqui dá para perceber que quando eles iniciam o objetivo, a Jinx ainda tá limpando a wave do mid. E até ela limpar o wave e começar a se mover pro Baron, ele já tá praticamente terminado. Então vimos aqui um exemplo prático de como usar a pressão mid de maneira efetiva para garantir objetivos neutros. E se você quer aprender tudo o que você precisa saber sobre LoL para carregar suas partidas e subir de elo, eu vou te apresentar o Guia do Jogador Caro, um curso que eu desenvolvi que vai te ajudar a alcançar seu objetivo com o jogo. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você saber mais, então já clica aí porque as vagas são limitadas, hein? Mas e aí, você já conheceu esse conceito? Já aplicava nos seus jogos? Comenta aqui embaixo para eu saber e até mais! It's good.